Ei! Cara, esse time da UJ aqui pode surpreender, viu? Esse time da UJ. Cuidado, rapaziada. Eu tô sentindo uma parada. Esse time da UJ aqui. Mas CS é bom demais, né, velho? CS é bom demais. É isso que é God. O CS é maravilhoso aqui, tipo assim, mano. Eu acho que até pra galera que escuta, não sei se é chato ouvir esses papos, porque não tem um campeonato que a gente passa sem ter, velho, uma conversa dessa, né? É inacreditável, a gente não consegue ter um evento sem ter esse papo, né, velho? Mas eu acho que isso é até uma analogia sobre a vida, né? Sobre muitas coisas, né, velho? E aí, às vezes, a pessoa ouve e acha que isso tudo é pra todos os brasileiros, pra todos os times do mundo. Não é, tá ligado? É pra alguns, cada um ouve o que o Gal falou. Cada um ouve e vê do jeito que quiser, tá ligado? Não existe um fator, nenhum time vai perder. Um time pode ser que o cara não tenha, o cara também esteja lutando pelo prato de comida, né? Não é só um time do mundo que vai lutar. Então, são várias coisas e a gente vai discutindo essas várias coisas, velho. Leleque, não tem trocação com o MP, foda-se, velho. Não tem, já tomou HS. Não tem. E aí, cara, são vários e vários coaches. Você leu essa matéria? Eu tô lendo agora. Então, o que eu passei pro Galo. É uma matéria aí que saiu hoje. O que vocês acham da EG? O que a própria EG acha da EG? Não, e o outro? E o outro? Neofrag? Existe um mundo aqui. Sabe uma parada que... Pô, sei lá, pode ser análise minha, tá? Deixa só rolar esse 2x2. Olha o homem, vai só esperar. Nossa. Nexa, olha o Nexa aí, ó. Olha o Nexa. O Casão, eu vou falar pra você, velho. Você encontra o Casão. Você vai almoçar com o Casão. O Casão, ele é mais novo que eu, obviamente. E ele te passa. Aqui acabou o tempo, não vai contar. Olha lá. Quanto? Nossa, ué, não tava em 3? 3 no J, não véio. Tava em 3? Eu falei que eu sentia a parada, velho. Eu acho que tem uma galera que não ficou tão pá, tá ligado? Não, eu tô nem querendo argumentar se é ou não é. Eu tô perguntando. É porque, se ele... porque ele é um desses, não é? Então, se ele não tivesse conquistado pelo menos parte desse bumbum, eu acho que eu ia tapar, tá ligado? Eu ia falar, porra, olha que desrespeito aí. Apesar de ser um desrespeito. Mas, velho, é que hoje o mundo tá diferente, velho. A galera ficou pá mesmo, pá, pazaça, velho. Mais uma vez, não tô querendo botar aqui, inclusive só pra todos os jogadores de futebol que acompanham a tribo e tal. Mas tem um outro tom que eu sinto, Gal. O tom que eu sinto, posso estar errado, é que grande parte dos jogadores... A competição aqui, ela é grande, velho. E eu gosto. Eu não sei se o meu jogador... do G3X vai acordar às 5 da manhã pra fazer DM. É. Olha lá, que nem, ó, roxo que, com que vermelho. Que nem você que me emprestou uma luva de girafa falando que era de tigre, é, né? É tigre, velho? Aquela onça, aquela coisa de tigre, velho. Aqui acabou, viu? Aqui acabou. Pra quem? Pra OJ. A OJ ganhou esse mapa aqui. Você não conseguiu ver isso ainda, Pocão? Mas eu que já era legal. Já era legal, velho. Cara, inclusive eu já consigo ver o Dexter não dando aquele comprimento, toquinho. Ele dando um tapão na mão que já deve estar vermelha do amigo dele, ó. Fica olhando. Caramba, esse nave tem fundamento. Mas aí, e o fair play, Tigrão? E o fair play de todo mundo botar a cara, todo mundo dar oportunidade? Não é zica, mas velho. Mas essa que é a questão. No momento que você precisa disso aí, você vai ter, velho. Olha lá, tu pode perder outro round, ó. Faz parte, velho. Só que aqui ele não tá deixando um fundamento básico escapar, velho. Mas o Sad Boy, ele entrou de walk andando pra frente, que eu tava, mano, falando, né? Tipo, você pode perder jogos e rounds. Sem maldade, ó. Se vacilar, ó. Essa kill. Aí. Aí ele tira a cara, ele movimenta. Olha lá. Ué.
Olha lá, X1. Beleza. X1. Tem fezinha envolvida. Olê! Olha lá. Leandro, cara. Olha lá, ele não dá chance. Falta fair play, falta fair play nessa nave. Inclusive, velho, o nick dele é Chicleteiro Baiano, velho. Salve, Chicleteiro. Você já entendeu e eu também. Por que você faz isso com a gente? Pô, ainda tem show do Chiclete, velho? Chiclete. Oba! Oba! E vai perder de novo. Tá duro esse seu Chicago Bulls, hein, Apocão? Porra! Olha lá. O Lelec sobrou pra de novo, velho. De novo. Olha lá. E de Mac 10. Nossa. Vazou. Vazou o cano, mas só tomou um tá ligado. Ele vai ganhar de novo. Que ele isso, vai ganhar de novo. Meu Deus! É, muitas malas, poucas pessoas para carregar mala e por aí vai. E aí chegamos de trem na Itália, acho que foi em Milano, Apocão, em Milano. Legal. Legal, né? Aí saiu a estação de trem e, porra, era uma época que o smartphone era luxo, não tinha muito esses rolês de smartphone, Google Maps, Waze, por aí vai, né? Airbnb, era um carro um pouco maior, tá ligado? Aqueles carros, não era uma SUV, carro maior. Mano, o cara, ele era o tiozão da logística das malas. E ele, por alguma razão, tá, depois... Nada. E aí, velho, porra, o cara saiu do carro e... Simple. Acabou. 14 a 6. Tamo da ideia que entrou nesse time, hein? Olha. Caramba, velho. Tinha sentido uma parada, mas foi no primeiro tempo mesmo só, velho. Delícia. Eu fico tão feliz quando você sente essas paradas e eu tô do outro lado, tá ligado? Quando você falou, tipo assim, tô sentindo um OJ aqui, mano, me deu uma sensação tão gostosa, velho. É, porque era agora ou nunca, o OJ pegando um time novo, que os caras não conseguem estudar muito, não é? A receita ideal, a nave com um cara que tá entrando agora, meio que não sabe se veio fazer uma graça, se tá completando. Era o momento do OJ brilhar, velho. Mas é difícil, 16-7, é difícil brilhar, velho. Quero que o Fala me explique isso, porque eu sou muito burro, velho. Cara, mas... Já cheguei com esse cara. Eu amo vocês, viu? Cara, eu voltei do rolê já com essa... Você é muito burro, Apocão. Você parte desse princípio? Muito eu acho que não, cara. Ué. Eu não vou dormir hoje se o Fala não me explicar por que eu sou um completo idiota. Ué... É, a gente sabe de alguns assuntos. Cara, eu acho que eu sou bem burro, velho, pra dizer a verdade. Olha aí, eu senti uma parada aqui, hein? Acabou. Foi isso aí mesmo que acabou. Beat é da hora, mano. Cara, eu... Com todo respeito aí ao Mr. Monezima, pra mim o Beat é o melhor Hulk de todos os tempos do CS, velho. Olha aí, ó. Uma só, hein, Clay? Você tava falando do G3X voltar e tudo mais. Tigrão, falamos em beat. Aí beat já me remete ao verdadeiro beat. Ou você tá melhor ou você não tá. É 50%. 100%. Nossa, essa flash... Meu amigo aqui já era. Terceiro mapa. Nave me pica miragem contra esses pugzeiros aí, também é complicado, né, velho? Pô, mas tá ruim de TR? É 6-2, mas tá, o time aí tá jogando de TR. Eu não ouvi o que você falou, Gal. O Nico e o Monesi, eles adoram pegar esse time brasileiro. Tags, 3 segundos, aí. Se guardar dá, pelo menos. Tá zedando aqui, hein? Nossa! Olha lá, e toma tapão, ó.
Porra, esse tapão dele deve doer, não deve, cara? Porra, pega leve aí, mano. Porra, a chicotada que ele tá dando, mano. Tá ligado? Eu quero ser esse velho. Isso é da hora. Esse velho que dá o tchan, tá ligado? Mano, pra você ver, Gal, como eu sou, tipo, humilde total, eu tô querendo colher daqui a 15 anos, pô. 15 anos que eu vou virar esse velho. O problema é que tem jogador que quer colher por 3 meses e quer ficar tipo um bumba a carreira inteira. Tô pensando em 15 anos. Comer a mente do Gal pra ter o bar da tribo. Para! E aí, ele curtiu a ideia, mas, mano, se ele ficar moscando... Apocão, vamos abrir um bar, velho. Os donos do bar, tá ligado? Tem a nossa parada, mano. Eu quero ser esse velho dono de bar. Você não tem vontade de ser esse velho, não? Esse velho é da hora, velho. Olha aí, Apocão. Cara, vou falar, velho. Passando uns jogos ali, a galera. Exato, mano. Petisquinho, mesinha, fumo um charuto. Velho, o Tigrão, o Tigrão. Pera aí. O Sad Boy. É agora ou nunca, Sad Boy? Clutch ou Kick? Kick. 11-4. Cara, sabe qual é a treta? É silêncio, chegou, né? Chegou o Psyll. Vai resolver? Pô, eita, Sim. Não faz isso comigo, Sim. Não, acabou. Nossa, tá em choque. 5 podia perder o pisto, agora já era, velho. É. Mais uma fezinha vai pro buraco. Porra, você botou 2-0. Eu não consigo, cara. Você é ousado. Eu não consigo. Não te basta a nave vencer, né? Você olha não e fala. Não basta. Esse jogo é 2-0 seco. Sim. Caramba, velho. Opa! Aí, ó, que beleza, prazer, velho. Tribo. É, porra. Vamos abrir um bar aí, tudo de graça, né? Mano, eu não sei se essa rapaziada tá afim de bar. Leleque. Oi, esse Neofrag como joga bem, né? 20/7. Já zedou, hein? É, já zedou, né? Já zedou. Dá pra virar aqui. Ah, tem que ganhar esse round. Começar. Lembrar que essa UJ aí tomou duas piabas nessa última miragem aí de TR, né? Então, se começar ganhando e fazer economia, dá pra virar, velho. Mas é essa UJ ou você tá falando da tag em si? Essa UJ já aí... jogou? É? Eu pensei que essa UJ. Sem o Dexter, né? Sem o Dexter. Da Big também, né? Porque depende se for terceiro ou segundo ou Ence. Seria a FaZe contra a Ence e a FaZe. A final desse campeonato aqui é FaZe e nave, velho. Tá sentindo nenhuma parada aí não, maestro? Um 10, não? Pior 11, que não, mano. Não? Eu já fiz a... Cara, eu tô na fé aqui da... Beleza, velho. Um OT, você aceita agora? OT. OT, aceito. Tá. Porra! Mano, 14-8 tá legal! Vai ter que cometer algum erro, né? Esse time da nave aí vai ter que cometer. Eu acho que não se trata nem de acerto. Segura, Leleque. É o erro. Olha, Sad Boy Beat, velho. Sad Boy? Pela vaga. Pela vaga. Flecha pra mim. Flecha ele pra já mim. Não tinha sido quicado no clutch? Ai. Olha, ele só dando bracinho. Ele. Mas ele tá dando bracinho, ó. Ó lá. Ele é um ratão. Beleza. Beleza, olha Sad Boy. Caraca, que 3x1 de... Esse sabe quem é cobra? Não falam isso à toa. Hops. Então. Mas... O Hops é esse cara. Ele é ligeirão e mirudo. É, o problema é que... Não é à toa que ele vale $1 milhão. É. Assim. Olha. Cara, tá 14-12 isso daqui. Tá 14-12, vai ser com deles. Mas é. Ele é. Que tipo de. Porque tem uns tipos da. É Cabernet, é Malbec, é. Cherion, qual que é o nome? Vou checar aqui pra você. Olha aí que beleza, hein? É tinto seco. Seco!
Seco, cara, que é bem com carne. Mano, eu nunca entendi esse rolê de vinho seco. Como é que um vinho pode ser seco? No restaurante, eu acredito. Caralho, você já tá pagando rolo em restaurante? Ele vai ser o tiozão. Não, mas é que tá. A humildade que você tem que entender é simples. Quando você chega esses dias, cara, maravilhoso Zinfandel californiano. E aqui acabou. Aqui acabou. Pô, quero tomar algo legal com a minha senhora, eu vou no restaurante e tomo o que tem lá, velho. Mas a questão é que o restaurante às vezes não tem o que você quer. E aqui acabou. É, então. Ai, Sad Boys. Ele tentou. Ai, meu Deus. Ele tentou. Nossa, 4 de HP o Nexa. C4 é do beat. Mano, o Sad Boy jogou um ok. Foi o que mais matou. 22 e 17, velho. Eles já mataram o beat. Você sabe que eles estavam pro meio. Beleza, viu a C4. Eu tenho uma informação aqui boa, velho. Pera aí. Vai vazar, bitch. Vai vazar, aí, virada assim, vai vazar, tá vazando com certeza. Tudo. Tá vazando tudo. Vai vazar esse cano, ó. Meu Deus. Olha aí. Meu Deus, velho. Pô, vira sem querer, bitch. Vira sem querer agora. Aí, ele tá de brincadeira, cara. Que ripada, mano. Caramba, velho. Aí ele ficou num lugar... Confiança aqui da galera, mas da minha eu nunca vi uma truta na minha vida. Começa assim. Já começa na escolha do terreno, velho. Aí tu foi lá, comprou o terreno. A hora que o mestre de obra for visitar o terreno, ele já vai começar. Vixe! Caraca! Mas eu consigo contratar uma construtora pra fazer uma casa? Sim! Claro, mano. Uma construtora top, mano. Top. Cara, o que que eu fiz? Ó, eu sou uma pessoa que eu falei... imagina. Mas ainda assim, eu acho que a good é quando você sonha os seus sonhos, porém você sonha bem informado, tá ligado? Não é pra tirar de fazer a casa. Eu também briso demais um dia ter uma casa. Mas, mano... Que foi o proibido. Bom, o pessoal tá contando as histórias aí, Tigrão? Nossa, história das obras? Tá. Inclusive, dica aqui do amigo, não fazer os canos de ar-condicionado internos. Anota essa aí, ô mestre. Tá aí. Beleza. Tá aí. Que o cara faz e tem que, velho, quebra tudo de novo depois. Mas por aí vai. Eu acho que é esse aí, Apocão. Acho que é esse aí. Eu senti firmeza nesse cara. Eu senti firmeza, velho. Apocão totalmente desumilde, velho. Tomara que você caia em alguma construtora aí de burguês e seja taxado. Olha lá. Não, é desumilde. Eu vou pedir algumas dicas pro VIP antes, né, velho? Lugar, olha, ó. Sem tempo. Será que vai ganhar? Vai, é o proibido, mas ó. Ele tá sem kit olha também. Olha lá, ganhou. Aquele round foi o proibido. Vai guardar, não vai guardar. Esse backup dos caras consegue ser... Ué. Guys! Defusou! Nossa, consegue ser muito bom esse backup deles, cara. Um minuto já fecharam com Smoke Sad Boy. Consegue a kill. Se perder todas as armas, o time da OJ pode dar uma quebrada pro último round até.
Ué, o Flames achou que era só o cara duelando, velho. Mano, esse meta tá muito louco, né? Que você manda um cara entrando sozinho na frente. É trocação pra todo lado, mano. Mano, o cara entra sozinho, tá ligado? Aí os malucos acham que esse cara era o cara do duelo. E quando vê, nem era. Vai ter que ir, 2x3. O Dexter não tá com muita vida, mas tá de AW. Vai chegar os três juntos pela rosquinha. Ó, os três juntos. Ficou bom o round pra nave. O Dexter, acho que ele não vai nem conseguir dar o retake aí. Vai ficar só cravado mesmo. Vai escolher um canto e vai cravar. Ó lá. Opa! Olha aí, velho. Olha mas aí. O OJ jogou bem, mano, jogou. Esse retake aqui. Aqui é pelo pistol, velho. A nave tá pelo pistol. Acabou. Acabou. Calma. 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 É 3x3. Olha aí. Ó o Nexa, velho. Eu gosto muito do Nexa, velho. Cadê o kit? No seu Cadê tempo. O kit? No seu tempo. Ele já foi ali no primeiro, não tinha. Falou pra ele que tinha kit ou não? É, acho que rolou a miscommunication. Nossa, o Fico quis entregar, não entregou. Nossa. Aí tá só brincando, ó. Aí tá só brincando, velho. Pichado. Olha aí. Olha aí. Caramba, velho. Eu falei que eu senti uma parada, velho. Ninguém acreditou. Tem que guardar, né? Aqui é guardar, guardar. 4x3, bomba plantada. Aqui é guardar, velho. Cara, eu não queria falar nada, mas aqui eu já até paguei a rapaziada que apostou na OJ. Ah, duvido. Tá bom. Quem apostou na OJ e já recebeu aí? Ah, calma lá, cara. Cara, aqui eu já até, pela primeira vez, eu já até paguei a porcaria. Caramba, foi uma loucura, velho. Que deu aí, ó. Era 20% só o J. 20, velho. Cara, 20% é muito baixo, velho. É. Alô, Mantu, hein? Alô, Mantu, porque o Dexter chegou, essa hein? Essa meninada aqui é fraca demais, velho. Tá aí, ó. Nossa, e ele vem bem, né, velho? O Dexter, nada mais, nada menos, 16/9, né? Opa! Opa. É o Ô, Fico. Lelec, faz uma pra gente aí, Lelec. Faz uma pra gente aí, Lelec. O Fico, ele nem... Na moral, Lelec. Beleza, Lelec. Faz uma pra gente aí. Ô, maestro, tô fazendo isso aqui, maestro. O perfecto não rodou, velho. É isso aí, velho. Pelo menos esses basics aí, a nave continua não errando. Pô, mas agora falta acertar as balas. O Fico, ele limpou o bombe com carinho lá, né, velho? Bom, agora é bala. É 2 contra 2 entrando e o Lelec ainda tá perto. Chama uma atençãozinha, Somdai. Leve, Somdai, um tirinho de leve, vai morrer um por vez essa porra. E esse smoke? Nossa! Ué, é pra plantar. Ai, nossa, boa! Ele foi pro lugar proibido, pode sonhar, Pocão, pode sonhar! É nosso. Ele foi pro lugar onde não se ganha clutch, olha ele, ó. Beleza! Olha beleza, aí. Velho, vamos acreditar. 13-7, velho. Olha. Velho, esse chat não dá, velho. Bumbla no plano? Isso aí, então. Caramba, que é espanco, mano. É?
Ainda tá. O 14 é esse round, um 3x3, jogável, beat simple e perfecto. Mano, o Dexter, ele tá 19/10, né? Caramba. E o Nesha, né, que Nexa, Nesha, ele perdeu 1 trilhão de séries pro Nave, né? Uhum. E na aí G2. Agora pelo OJ, né? Então, e agora no OJ com complete ele vai ganhar, né, velho? É que o que eu louco, falo, mano. Eu passei aí grande parte do meu dia de hoje falando que esse Nexa não era o problema da G2, velho. E que ele tinha que voltar, velho. Ah, mas nisso aí a gente tá junto pra mim. Cara... E olha aqui, tá 14-11, craque. 14-11. Ué? Velho. Ué? Deu, acredita aí? Nesse jogo, ó. Eu a gente não tô no leu live? Aqui, a gente leu que tá, ó. Não, pelo amor de Deus, se bola! O rei do clutch. Beleza, 14-11. Meu Deus do céu, cara. Olha não, aí. Ó, isso aí foi noção, não foi spoiler não, viu? Neo Frag. Opa! Meu Deus, Simpola, ele tá maluco, cara! Caramba, Simpo, o que que tá acontecendo, velho? Meu Deus! Meu Deus! É agora! É o Nexa, é o Nexa. Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Vamos! Beleza, Pete, beleza! É, caramba! Beleza, o momento não é bom, o momento não é bom, velho. As notícias não são boas, velho. O Tigrão, ele se envolve numa parada que aparentemente parece que ele nunca ganha, velho. Todo profit. Aí. Então, é que você não conta os lucrei, você não conta. Eles não imaginam o perfeito, acredita, né? Não. Olha lá. Ele se adiantou. Ai. E eu olho o round que nós vamos perder, craque. Meu Deus. Mais uma, duas kills aí, hein? Ai, caiu o set. Meu Deus. Brincadeira, galera. É brincadeira, cara. Essa galera do OJ também tá atirando, viu, velho? Ah, vai lá, Simpo, com o smoke. Vai lá, Simpo. O meu. Pegou! Não, não plantou, não plantou. Tem tempo. Acertou. Não deu tempo, não sem deu tempo, tempo. Sem tempo, sem tempo. Ele é concorrente ao mouse. Simpola. Simple. Legal. Insta acabou. Cortado, mano. Acabou. Acabou, legal, velho. Que? Calma, tem tempo. Dessa vez tem tempo. Leleque. Ai, 1x2, bomba plantada, tá na mão dele, perfeito. GG ou OT? Os GGs já começam por aqui. Já tomou, tá ligado? E acabou! Cara, olha, a OJ leva a primeira MD3 e garante a vaga nos playoffs, né?